Olá, meu nome é Alexandre Torres Filho e bem-vindo ao Fórum Alvinegro, o canal onde se discute ideias e sugestões para melhorar o Botafogo. Hoje nós vamos conversar sobre as cadeiras personalizadas, um projeto de 2017 que foi até mesmo bem sucedido, mas que por algum motivo teve uma morte, vamos dizer assim, prematura. Para ter um pouco de contexto, na época, isso fez parte das substituições das cadeiras azuis pelas novas cadeiras alvinegras. E alguém do Botafogo teve a ideia de se vender a possibilidade de colocar o nome nas cadeiras. Era apenas um adesivo que você colocava ali com o nome, com seu nome, o nome de alguém, nome da família. E você teria essa informação ali na cadeira por um ano, certo? Em termos de ideia, acho que essa talvez tenha sido uma das ideias mais brilhantes que a administração do Botafogo já teve. Pois você transforma o que na época foi uma despesa em uma fonte de receita. E mais importante, essa é uma fonte de receita que você pode ter para os próximos 50, 100 anos. Então eu não entendo por que isso foi deixado de lado. Claro, no atual momento não é mais tão relevante, ninguém está indo aos estádios. Mas como uma ideia, como um conceito, é excelente. Porém, não foi executada sem críticas, tá? Eu vou até compartilhar um exemplo pessoal para demonstrar como é que o Botafogo às vezes tem boas ideias, mas ele peca muito na execução. Então, no meu caso foi o seguinte. Eu tomei conhecimento dessas cadeiras, talvez no site da Rádio Botafogo, eu não me lembro agora. E eu tentei comprar e não consegui. O meu cartão aqui de fora não consegui. Eu pedi pro meu pai comprar duas cadeiras, uma no nome dele, uma no meu nome, e ele o fez. Na época, foi prometido que você receberia um mapa dizendo onde a sua cadeira estava e fotos da sua cadeira. Pois bem, após nós efetuarmos o pagamento, não recebemos nenhuma informação. Ou seja, não ficamos sabendo nem se a cadeira foi feita, se não foi feita, onde ela estava localizada. Foto, então, nem pensar. Então, o que acontece? Você cria uma situação de desequilíbrio entre a relação clube e torcedor. No momento que o torcedor se predispõe a investir no clube, numa ideia do clube, é importante que o clube também dê a contrapartida. Porque senão você fica sempre nessa coisa de clima de doação. Sou eu ajudando o Botafogo e o Botafogo nada me dando de volta. Minha outra crítica à ideia, é uma crítica construtiva, é que dava para se maximizar o potencial de lucro da ideia. Por exemplo, você poderia criar níveis dentro dessas cadeiras. Por exemplo, nível 1, você coloca o seu nome na cadeira, você recebe um mapa dizendo onde a cadeira está, mas você não recebe a foto. O nível 2, um pouco mais caro, seria a possibilidade de receber o mapa, você precisa do mapa para saber onde sua cadeira está, e também uma foto digital da sua cadeira. E um terceiro nível, ainda mais caro, seria mais uma vez o mapa e uma foto impressa que você receberia na sua residência da sua cadeira. Isso é muito bom para quem mora fora do Rio e talvez jamais terá a chance de ir no Newton Santos ver a sua cadeira pessoalmente. E muita gente gosta de ter um souvenir impresso daquela cadeira. Isso poderia ser acompanhado de uma carta do presidente agradecendo ao torcedor pela participação no projeto. Enfim, ideias existem várias para você criar um elo maior entre torcedor e clube. Então, quando eu analisei essa coisa da cadeira, eu percebi que é um tema muito comum no Botafogo. O Botafogo normalmente tem boas ideias, mas ele as executa mal e ele jamais dá contrapartida para os torcedores. Quando o futebol voltar, que talvez com presença nos estádios, talvez só vá acontecer na nova administração do Botafogo, eu conclamo ao novo presidente ressuscitar essa ideia. Um pouco mais sofisticado, obviamente, mas não há nada que impeça nós vendermos essas cadeiras novamente. E outra coisa, não há por que limitar ao pagamento de um ano apenas. Eu, por exemplo, teria pago sem nenhum problema 5 anos da cadeira. Por que limitar a um ano? Deixa a pessoa pagar 5, 10, 15 anos se ela quiser. Não seja o Botafogo aquele que vai limitar quanto o cliente quer gastar. No caso, o cliente é o torcedor, né?
Então, maximize essa possibilidade de lucro o máximo possível. Mas, claro, com responsabilidade e tratando o torcedor como cliente. No momento que você aceita o dinheiro do torcedor, a relação muda completamente. Você é obrigado a dar a contrapartida. Senão, você fica sempre nessa constante relação de eu ajudando o Botafogo. Que não tem futuro isso. Nós precisamos criar uma relação mais de cliente e consumidor. Ok? E você? O que você acha da ideia das cadeiras personalizadas? Ressuscitar essa ideia? Você comprou uma cadeira na época? Você pensou em comprar e não comprou? Por que você não comprou? Enfim, deixa seu comentário aí no vídeo para eu poder entender e incorporar as suas ideias a uma possível volta das cadeiras personalizadas. Ok? Abraço a todos e saudações alvinegras.